senhores, boa tarde consumidores, boa tarde a todas as pessoas que me seguem, meus colegas, meus amigos, atletas, clientes. Estamos de volta aí com a segunda leva de laudos 2015. Eu gostaria de deixar claro para vocês algumas informações, não vou me estender muito, porque eu sei que a galera gosta de vídeos curtos, né? Não tem paciência para absorver a informação preciosa, então a gente vai tentar fazer isso de uma forma bem rápida. Os laudos que nós estamos fazendo hoje são laudos mais detalhados. Esses laudos eles informam a quantidade de proteína, de carboidrato, de lipídios, de cinzas e de umidade. Esse tipo de laudo ele seria o laudo que a Anvisa deveria fazer, não aquele laudo simples que nós estávamos fazendo e que também a Anvisa faz, que é o caso de simplesmente do laudo quantitativo que informa proteína e carboidrato. O problema do erro desse laudo que simplesmente informa proteína e carboidrato, é que tudo que não é proteína, ele classifica como carboidrato. Então, às vezes, a empresa que investe na qualidade, investe na informação para passar para o seu consumidor um produto onde na rotulagem esteja especificado com exatidão o que se contém, acaba sendo prejudicado. E, infelizmente, no Brasil, a Anvisa ela é o sinônimo da saúde do Brasil, é o braço da saúde do Brasil na parte de regulamentação, ou seja, eles têm que economizar com tudo, não tem dinheiro e faz da melhor forma possível, sendo meia boca, e no caso da Anvisa, meia boca ainda está muito longe de ser. Mas vamos assim por dizer, vamos dar início aos laudos, que é o que vocês querem saber, só queria deixar essa informação aqui para vocês. Vamos aqui passar já o resultado dos laudos, vou dar os resultados das concentrações proteicas, do percentual dessas concentrações proteicas, porque essas análises elas são feitas nas dosagens de 100 gramas e não na dosagem que informa no rótulo, certo? Aí depois para a galera que quiser saber a diferença das gramas de proteína, basta aplicar a famosa regrinha de 3. Eu espero que ninguém tenha fugido da escola e que todo mundo saiba de matemática básica, pelo amor de Deus. Então vamos lá. Bom, começamos aqui por uma marca de suplemento bastante famosa hoje no Brasil, está dando o que falar, que é a Black School, né? Deixando claro que eu acho que são os últimos análises que nós iremos fazer da Black School, até porque eu acho que não há mais necessidade. Nós divulgamos um produto deles, se eu não me engano foi a Whey Zero, o produto passou com louvor, e o pessoal pedindo resultado de 4HB, de lançamento, fomos lá, compramos, está aqui o resultado. Whey 4HB. O produto informa ter 72% de concentração proteica na sua dosagem. O laudo, o resultado bateu 75% de concentração proteica. Parabéns aí a Black School, passou com louvor, deu mais 3% de diferença da concentração proteica informada. Outro produto que também que nós analisamos da Black School é a Isolon, que informa ter 85% de concentração proteica em sua dosagem e o resultado bateu 84%, dando uma diferença de mais 1%. Parabéns aí a Isolon, também passou com louvor. Analisamos também a famosa Holy Whey, né? que informa ter 80% de concentração proteica e o resultado bateu 81,5% de concentração proteica, dando uma diferença de mais 1,5%. Parabéns aí, Black School, passou com louvor em todos os produtos que nós analisamos. Outra empresa também que muita gente estava pedindo, perguntando se prestava, se não prestava, se era marketing, se não era, se... Enfim, é a IsoX da Integral Médica. A IsoX da Integral Médica nós analisamos a mesma. O produto informa ter 83% de concentração proteica e o resultado bateu 82,12% de concentração proteica. Uma diferença de menos 1,12%. Parabéns à Integral Médica, passou com louvor. Outro produto também que nós analisamos, de uma marca que vem crescendo gradativamente no mercado, é a Synthesize. Muita gente pediu para analisar uma proteína deles barata, que eles vendem muito no mercado, e a outra proteína, se eu não me engano, de primeira linha deles. Nós analisamos a SizeUp 2W, é uma proteína barata, ela informa ter 42% de concentração proteica na sua dosagem. O resultado bateu 34% de concentração proteica na sua dosagem, deu uma diferença de menos 12%, está dentro dos padrões da Anvisa, o produto foi aprovado. Para quem não sabe,
a margem de erro que a Anvisa permite na sua rotulagem, na informação na informação que é passada nos rótulos dos suplementos, é de mais ou menos 20%, certo? Só lembrando aí, galera. Outro produto também que nós analisamos da Saizan é a Saizan Whey Protein. O produto informa ter 68,5% de concentração proteica e o produto, na verdade, o laudo acusou 64,5% de concentração proteica, dando uma diferença de apenas menos 4%. Parabéns aí a Saizan, a Synthesize. Os dois produtos que nós analisamos da linha foram aprovados. Bom, vamos partir agora para uma outra leva de produtos, que seria no caso a Wedge Nutrition. Muita gente pedindo análise da Wedge Nutrition. Nós analisamos a Whey 70% deles, a Whey Protein Concentrate, que no rótulo informa ter 70% de concentração proteica em sua dose. E o resultado apresentado foi que o produto atingiu 60% de concentração proteica na sua dosagem, dando uma diferença de menos 10%. Eu quero chamar a atenção no caso da Wedge Nutrition, porque em todos os laudos que nós fizemos, nós informamos os resultados primeiramente para os fabricantes, e o Wedge em nenhum momento, o Ricardo, que é o dono da Wedge Nutrition, em nenhum momento pediu para mim não divulgar o laudo, em nenhum momento questionou meu laudo, pelo contrário. Ele falou que ele vai procurar saber aonde está o erro, procurar corrigir se alguma coisa com a matéria-prima, porque a proteína dele analisada foi uma whey protein de chocolate, e nós sabemos que a whey protein de chocolate ela pode apresentar variações grandes em relação aos outros sabores. E ele pediu para que eu comprasse outros produtos do mesmo, a mesma whey protein, só que de outros sabores, a natural, a de baunilha e até mesmo outro lote de chocolate, que refizesse a análise para que eu divulgasse novamente os resultados para o consumidor. E que se ele achar algum erro em relação ao whey protein de chocolate, ele vai estar divulgando e vai estar corrigindo. Parabéns aí ao Ricardo, parabéns ao Wedge Nutrition. Isso sim é uma empresa transparente, uma empresa que não quer esconder nada, aliás, não tem nada a esconder dos seus consumidores, não tem nada a esconder dos seus clientes. Parabéns pela sua atitude, Ricardo. Outro produto que nós analisamos foram as leis da Clean Whey, né? Da Glamour Nutritionals. E a Clean Whey, nós analisamos a whey protein isolate deles, que informa ter 91% de concentração proteica na sua dosagem, e o nosso resultado deu 79,46. Ou seja, apresentou uma diferença aí de 11%, vamos assim dizer, em torno de 10%, não vou colocar nem 11%, tem uma diferença de 10% no resultado da Clean Whey Protein Isolate. Estou falando 10% em percentuais, senhores, em percentuais. Outro produto também analisado foi a Clean Whey 100% Protein Concentrate, que essa é a proteína concentrada. O produto informa ter na sua dosagem 81% de concentração proteica. E no caso aqui ele bateu 66,91 no laudo, ou seja, está dando uma diferença aí de praticamente 13%. Esses dois produtos também passaram nos laudos, estão dentro das margens de erro da Anvisa, estão aprovados. E eu quero deixar claro também que o pessoal da Clean Whey em nenhum momento nos impediu de divulgar os laudos, pelo contrário, eles pediram para nós comprarmos novamente o produto, se possível refazer esse laudo, entendeu? Pedir para o laboratório refazer o laudo para nós e nós comprarmos novos produtos e refazermos esses laudos, que eles estariam nos enviando os laudos deles para nos mostrar os resultados que eles obtiveram, para saber se houve algum erro, para saber, tentar descobrir onde é que está essa diferença, mas o produto foi aprovado. Mas o que eu quero deixar claro para vocês é que esse tipo de empresa é que são empresas idôneas do meu ponto de vista. Que são empresas que em nenhum momento questionaram os laudos, pelo contrário, eles pedem para que nós refazemos os laudos, eles pedem para que se refaça o laudo, pedem para que nós compramos mais produtos de outros lojistas que nós compramos para mandar para análise, tá?
E no caso, tanto da Cleanway quanto do Ricardo, ambos dispuseram e falaram: olha, Félix, pode comprar onde você quiser, pode mandar para análise aonde você quiser, depois de pronto, pode divulgar que nós fazemos questão de pagar os custos que você teve. Tá? Então, parabéns aí pela atitude do Ricardo, da UED Nutrition, parabéns pela atitude aí do pessoal da Cleanway. Tá? É uma empresa que se mostra totalmente transparente aos seus clientes, mostra totalmente transparente aos lojistas, aos seus consumidores. Bom, senhores, estou aqui com dois laudos na mão. Esses laudos aí muita gente estava querendo que eu divulgasse. Os laudos estão prontos. Infelizmente, não vou poder divulgar esses laudos, que é referente a Triway da Nutrimundo e a Whey Concentrada da Nutrimundo. Não vou estar divulgando, porque a mesma entrou com uma ação na justiça, tentando impedir que eu divulgue esses laudos, certo? E através do meu advogado, por conselho do meu advogado, ele achou melhor a justiça se manifestar primeiro, antes de eu fazer qualquer divulgação. Até porque dos 36 processos que nós respondemos e dos 34 processos já julgados, a justiça, graças a Deus, nunca me falhou em nenhum, comprovando e mostrando claramente que as denúncias que nós fazemos são verdadeiras. No caso da Nutrimundo, a única coisa que eu posso dizer para ela é o seguinte: eu acho que o seu consumidor esperava mais de vocês. Eu também esperava mais de vocês. Mas isso é bom. Isso é bom porque vocês me dão mais tempo, porque eu vou pedir uma análise detalhada do produto de vocês. Bem detalhada. Para quando eu for divulgar, divulgar de uma forma bem concreta, bem correta, e para que nenhum juiz tenha qualquer erro no entendimento. Escutou, Ander? Um abraço a todos, galera. Vamos nos preparar para os próximos laudos. E qualquer coisa, estamos aí. Lembrando que eu vou estar postando os laudos originais para vocês, certo? No meu Facebook, nas redes sociais, vou estar divulgando. E espero que vocês compartilhem. Espero que vocês gostem da informação. Beleza, galera? Abraço. Até mais. Tchau, André.